eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, 21 de dezembro. Começamos muito bem o verão, hoje deu início ao verão brasileiro, galera, exatamente, muito quente em toda parte do Brasil. Olha só, galera, neste tutorial eu vou estar mostrando como obter o capacete Space Ranger. A gente não utiliza o Save Wizard, vamos utilizar o modo diretor. Vai valer para o PS4, PS5 e Xbox. Por isso, não pule o vídeo. Já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Galera, percebam-se que eu estou com um personagem feminino, mas o capacete só dá para fazer no personagem masculino. Galera, exatamente, a gente primeiro começa no feminino, porque a gente precisa de um traje específico para que tudo dê certo. Que traje é este? É o traje do paramédico. Precisamos ter no personagem feminino, porque vamos necessitar especificamente deste bonezinho aqui. É que vai transformar lá no masculino o capacete, tá? Se você não tem o traje, eu vou deixar o job link no comentário fixo para você pegar. E para quem é do Xbox, eu vou deixar um vídeo para vocês pegarem nas missões lá do complexo, ok? Feito isso, a gente vai para o modo história. Infelizmente só dá para fazer no personagem masculino, tá galera? Mas vocês podem ver que eu iniciei no feminino. Siga este tutorial, este passo a passo, porque eu tentei duas vezes e não deu certo. Foi dar só na terceira, tá galera? Então prestem atenção aí, ok? Chegando aqui no modo história, vamos entrar, obviamente, no modo diretor. Aqui dentro, a gente vai vir aqui em atores. Agora é diferente, tá? Personagens do online. Coloque em cima do personagem feminino e adicione aos favoritos. Cancela. Vem aqui em escolher atores. Coloque em cima do feminino e clica para sair do trailer. Faça desse jeitinho, tá galera, para não dar nenhum problema. Chegamos aqui no modo diretor. Chegamos no modo diretor. Vamos fazer uma horinha aqui, uns 10, 15 segundinhos. E vamos para voltar ao trailer. Vamos voltar para o trailer. Agora prestem atenção, tá galera? Olha só. Vamos remover os dois personagens, o segundo e o primeiro, tá? Remove. Vem aqui em atores. Vem aqui personagens do online. E adicione o personagem masculino, o GTA Online 1. Adicione aos favoritos. Feito isso, cancelem. Vem aqui em animais. Adicione a ave. Agora, né, a ave fica em segundo plano. Tá? Nos outros métodos, a gente primeiro adiciona a ave. Neste caso aqui, será primeiro o online e depois a ave. Agora cancela e vamos sair para o modo história.
chegando aqui, vamos criar uma sessão apenas de convite. Vou dar um corte para não estender mais ainda. Estou chegando com o meu personagem feminino, então vamos trocar os personagens, porque agora sim precisamos estar no personagem masculino. Chegando aqui na sessão, vamos em uma loja de roupas e vamos comprar um traje padrão. Se você já tiver, tá, galera? Sugiro que venha aqui, ó, e coloque não salve. Vamos retirar o óculos. Não pode ter nada no rosto. Então vamos retirar aqui o óculos. E daqui a gente vai até a corrida contra o relógio. Chegando aqui no local ainda presente aqui, né, no aeroporto. Galera, vou abrir o menu de interação, paraquedas. Eu gosto de colocar o paraquedas de Israel, tá, galera, por segurança. Desligo e ligo. Vai dar a bolinha carregando. Entra em qualquer veículo. Setinha da direita para iniciar o evento, o desafio. Setinha para baixo. Venha no Franklin, no Michael, enfim. E vamos para o modo história. Chegando aqui, definitivamente a gente vai entrar no modo diretor. E vamos ficar um bom tempinho lá, tá, galera? Ó, modo diretor. E aqui é aquele esquema de sempre, ok? Venha em escolher atores do favoritos. Setinha para baixo, fiquem segurando. Ou então amarrem uma borrachinha, né? Para estar duplicando as aves. Se não duplicar, volte para o online. Coloque um paraquedas, tire e coloque novamente. E volte para cá, ok? Temos que duplicar aqui as aves de 25 a 30 minutos. É necessário. E assim que tiver quase chegando, tá, galera? Eu retorno com vocês aí, tá bom? Bom, galera, aqui foi o momento que o personagem passou para a gaiola. Então a gente vai ficar mais uns 2 minutinhos, eu sugiro, porque tem que estar muito bem bugado isso aqui. Vocês podem ver que o personagem fica passando pro trailer. Vou mostrar aqui, ó, que ele passa pro trailer. Então, para estar bem bugado, fique aí mais 1 minuto e meio, 2 minutos. Já fiz um corte. E no momento aqui agora, prestem atenção, porque a posição está trocada, tá, galera? Olha só, a posição está trocada. Coloquei em câmera lenta, remova a ave que está no segundo lugar, ó. Removi a ave, tem que ser rápido. Coloquei em câmera lenta para vocês verem. Agora, cancelo, atores, praiano, coloca quadrado uma única vez. Cancelem. Prestem atenção, vem aqui, ó, em atores, mais recente, coloca em cima do personagem online 2, que é o feminino. Tem que aparecer desse jeito, com esse traje bugado, tá, galera? É o personagem feminino. Coloquem em cima, só o cursor em cima deste traje, ok? Agora a gente vai cancelar isso aqui. Atores praianos. Fã do calçadão, quadrado. E agora a gente vai procurar um traje que não tenha utensílio nenhum de Natal, né? Com essas duas máscaras. Eu sugiro somente essas duas máscaras. Que não, que elas vão grudar mesmo, que não desbuga. Então é o pinguim e o elfo sem óculos, tá, galera? Então aqui já vai ser... a parte que eu encontro o elfo.
não pode ter nada, cachecol natalino, sapato, calça, nada disso, tá? O que que a gente vai fazer? Adicionar aos favoritos. Vou adicionar e agora a gente vai continuar a procurar. Procurar não, tá, galera? Vamos adicionar aí dois trajes aleatórios. Não precisa ter máscara de nada, tá, galera? É um traje que não contenha nada aí de natalino, como eu disse anteriormente. Calça, cachecol, lenço. Então tá aqui, ó, vou adicionar o segundo traje. Um traje simples, tá, galera? Dessa forma aqui, ó, já adicionei. Vamos cancelar. Venha escolher atores favoritos. Olha só, eu adicionei, além do elfo, esses outros dois trajes. Então vou pegar qualquer um aqui, o último que eu adicionei, e vou sair do trailer. Chegando aqui no modo diretor, vamos fazer uma horinha aqui também, uns 20, 30 segundos. Faça dessa forma, tá, galera? Porque eu tentei duas vezes e não deu. Então, faça dessa forma aqui. Passou aí os 25, 30 segundos. Vamos para o modo história. Chegando no modo história, vamos repetir o processo. Ficar mais uns 30 segundos aqui no modo história. Correndo para lá e para cá. E aí vamos voltar para o modo diretor. Chegando no modo diretor, única coisa que a gente vai fazer é vir em escolher atores favoritos e bam! Já pegou o capacete nos três trajes, mas a gente tem que levar o capacete que está com a máscara que não desbuga, ou é do elfo, tá? Sem o óculos, ou então a do pinguim. Prestem bem atenção, não sei se outras máscaras vai dar certo, mas eu sugiro essas duas que é garantido que vai dar certo. Vamos clicar para sair do trailer. Chegando aqui no modo diretor, mesma coisa, galera. Vamos fazer um tempo aqui. Eu fiquei aqui um minuto para garantir que nada dará errado. Um minutinho aqui. Prestem atenção no meu traje para vocês verem que eu vou chegar dessa forma. Tá, lógico que vai bugar alguma coisa aí, mas o que predomina é isso aí. Tô acelerando o vídeo porque eu fiquei um minuto aqui no modo diretor. E aí, vamos sair para o modo história. E vamos repetir também, tá, galera? Por precaução aí. Vou ficar aqui pelo menos mais um minutinho, andando para lá e para cá, por isso que o vídeo está acelerado. É um tutorial completo, vale para o PS4, PS5, Xbox, tranquilamente, ok? Lembrando, só dá para o personagem masculino, esse capacete não dá para colocar no feminino. Vamos lá, ó. Agora sim. Vamos apertar o Option. E vamos criar uma sessão apenas de convite. Chegando na sessão, galera, e bam! Tá aí, galera, insanamente
muito top é o After Patch do capacete Space Ranger. Insano, sem Save Wizard, somente pelo modo diretor. Aproveite se você quer pegar o seu, porque a gente não sabe até quando vai funcionar aí o modo diretor. Feito isso, a gente vai em uma loja de roupas para a gente estar salvando. Salve aí em qualquer slot. Eu não fiz o teste, tá, galera, de dar o cancelar o CPF do personagem, mas enfim, eu já vou salvá-lo em outro traje para garantir que nada dará errado. Então eu venho na praia, no telescópio, faço o bugzinho aqui pra gente tá, aperto o menu de interação, vou colocar em cima do traje que eu quero, saio de perto e bam! Tá aí, galera. Insano. Basta salvar ali na loja de máscaras ou em qualquer lugar. Já fechei o jogo, tá tudo ok, fica salvo sem nenhum problema. Tá bom? Tutorial bacana pra vocês, like no vídeo é a única coisa que eu peço. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.